Oi, gente! Hoje eu vim trazer alguns macetes diferentinhos para vocês tentarem inserir nas suas rotinas de estudo. Eu, quando estudei para o vestibular, comecei estudando de um jeito em janeiro, terminei de outro completamente diferente em outubro. E não tem problema, você não precisa seguir uma linearidade. O importante é você estudar de um jeito que se adeque à sua realidade e você consiga fazer aquilo render. Uma dica muito legal é colar post-its ou papeizinhos pela parede da sua sala, do seu quarto, com algumas fórmulas de matemática, resumos de briófitas, enfim, alguma coisa que vai te ajudar a memorizar aquilo. Todo dia você vai olhar para a parede e vai ver aquele conteúdo. Eu lembro que na minha época, é estranho falar, eu lembro que na minha época, parece que eu tenho 84 anos. Quando eu estudei para o vestibular, a minha mãe ficava louca, porque a gente morava numa casa alugada e eu vivia colando coisa pela parede com durex, aquilo não saía direito. Mas tudo bem, passei no vestibular, desculpa, mãe. Sem contar que fica muito bonitinho, um monte de papéis coloridinhos pela sua parede, vai dar aquele ar de, ai, que vontade de estudar. Enfim, sempre bom pensar nisso. Procure colocar esses papeizinhos em algum lugar que você sempre vai olhar. Não adianta colocar atrás da porta e nunca ver e esquecer aquele papel. Então, coloca de frente para a mesa onde você toma café da manhã, por exemplo. É uma coisa que vai estar ali sempre diretamente nos seus olhinhos, para você lembrar. Uma dica muito legal é ouvir podcasts. Então, aproveita o momento que você está ali no ônibus pensando na vida, pensando, meu Deus do céu, quanta coisa tem que estudar. Ou o momento que você está ali arrumando seu quarto, lavando a louça. É muito bom aproveitar esses tempinhos para ouvir algum conteúdo voltado para o vestibular ou para atualidades. Então, vá atrás de algum podcast que você ache legal. Além dos podcasts, também é legal pensar em ler livros, revistas, procurar algum documentário, séries, filmes. Todo tipo de conteúdo que você puder, além da tradicional videoaula ou conteúdo escrito. Então, a gente inclusive tem aqui uma playlist com várias dicas dessas para vocês, não esquece de ver aqui no card. A última dica, tente variar o método de estudos. Se você estiver estudando Segunda Guerra Mundial, eu, por exemplo, não conseguia ficar horas seguidas lendo e ouvindo alguém falar sobre aquilo. Então, vai lá, grife o conteúdo, a parte mais importante dessa aula, depois resolva exercícios, procure algum vídeo legal, mais descontraído sobre esse assunto, documentários, enfim. Tenta fazer com que aquilo entre na sua cabeça de outra forma, que não seja só lendo horas seguidas ali. Faça isso ser menos cansativo. É isso, gente. Espero que essas dicas animem vocês mais um pouquinho. E conta pra gente aí qual é o método que você mais utiliza e se você já passou no vestibular, conta pra gente, compartilha com a gente o que você utilizou. E é isso. Até a próxima.